No fundo escuro do oceano vive um peixe muito estranho. O peixe tripé não nada como os outros. Ele usa 3 nadadeiras extremamente longas como se fossem pernas, ficando literalmente em pé no fundo do março, enquanto permanece parado como um tripé. Ele espera pequenos animais passarem com a corrente para capturá-los. Esse peixe vive a milhares de metros de profundidade, em um dos ambientes mais extremos da Terra, silencioso, estranho e perfeitamente adaptado ao fundo do oceano. Curte e se inscreve para mais vídeos.